Olá! Olá, pessoal! Vamos tirar nossa máscara, né, professora? Sim, essa foi usada, então vai para o plastiquinho, para poder lavar. Para poder lavar. Colocar aqui dentro. Essa é minha. Vou deixar a minha separadinha aqui, tá? Certo. Olha o álcool gel, professora. Um álcool gel. Depois de usar a máscara, a gente precisa passar o álcool gel. Isso mesmo. Nas mãozinhas, nos dedinhos, nas unhas, em tudo. Pronto? Estão todos prontos para iniciar nossa aula? Nós já estamos prontas. Vamos lá? Tudo bem, professora? Tudo bem. Hoje nós vamos para a aula 10 de matemática do quarto ano de equação metodológica. Eu sou a professora Mirta. Eu sou a professora Fernanda. Então vamos iniciar nossa aula, né? Mas o Léo trouxe um recadinho para nós, lembrando novamente. O que, que o Léo está lembrando nós, professora? O que será que é? De passar o álcool gel nas mãos. Isso lavar mesmo. As mãos, né? O Léo lavou as mãos ali com sabonete. Ou então passar o álcool gel, como isso nós mesmo. Acabamos de fazer. Nós passamos sempre, o álcool gel. Né? Sempre está lembrando de passar o álcool ou lavar as mãos. Todo cuidado, né, professora? Isso mesmo. Vamos lá, então? Nossa rotina. Isso. O que, que a gente vai fazer hoje? Separar os materiais, recordar a aula anterior, que foi a aula da semana, né? Vamos fazer atividades com o calendário e também atividades com o relógio. Isso mesmo. Que a gente programou para hoje. E quais são os materiais que a gente vai precisar hoje, então? Caderno ou folha para registro? Pode clicar lá, professora Anitta. Né? Lápis preto, borracha, e tem mais um pouquinho, a régua, lápis de cor ou giz de cera. Aqueles materiais que vocês já estão acostumados aí a deixar em casa, separadinho, certo? Vamos dar um tempinho então para vocês separarem, ó, todos os materiais e a gente já volta. Thank you.
pronto, crianças, separamos os materiais? Então vamos iniciar a nossa aula de hoje? Então vamos lembrar, a nossa aula hoje vai ser referente à aula da professora Ana Paula e Silene, da aula 16, de medidas de tempo, certo? Isso mesmo. Vocês lembram que elas contaram uma história, leram uma história para vocês, o tempo, né? Que falava sobre a passagem do tempo, certo? Nós vamos rever uns pedacinhos da história, né, professora? É, algumas partes, né? Uhum. Então, como será que a gente pode dizer que o tempo passou? Né? O homem criou alguns instrumentos. O telefone celular, que a gente usa muito, né? Hoje a gente usa muito o celular, né? Praticamente a gente não usa mais o relógio de pulso que as pessoas usam. São poucas pessoas que usam. Então, uma das maneiras é o celular. Outra é o calendário. E um pouco anteriormente a gente tem a questão da ampulheta, a questão do cronômetro. O cronômetro a gente usa bastante ainda, né? E o relógio, pode ser o de pulso ou o relógio de parede. Mas são isso também. É, muito de parede, às vezes nas instituições a gente vem, escola, tem, escola, né? Escola, na sala de aula tem o relógio. Isso mesmo. Então, são alguns instrumentos que o homem criou para que a gente pudesse ver a passagem do tempo. Mas será que sempre foi assim, professora Fernanda? Eu acho que não. Tem outras formas da gente perceber essa passagem de tempo também. É. Mas antes desses instrumentos serem criados, o homem utilizava algumas coisas da natureza, professora. Olha lá. Uhum. Né? Como as estações do ano. Por exemplo, essa primeira tela aqui, essas primeiras imagens, é o mesmo local, é a mesma paisagem. Só que ali, em determinado momento, está em outra, em alguma estação do ano. Inverno, o verão. Primavera. Outono, primavera. Qual que é a tua estação preferida? O meu é o verão. A minha também. Gosto meu muito também. Do sol. A minha estação também. E também ele utilizava, sabe o quê? As fases da lua. Então, antes dele criar esses instrumentos que hoje a gente utiliza, ele utilizava essas questões com a passagem do tempo. Isso mesmo. E depois a gente tem, que é uma coisa que a gente utiliza bastante, que é o calendário. O calendário. Uhum. Vamos lá. Como é? Esse é o calendário que a gente colocou para vocês, o calendário deste ano, né? 2020. Isso. Ele é composto de quantos meses? Muitos meses. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 meses. 12 meses. Que vai de janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro. 12 meses. Uhum. Ah, mas esse calendário também, além de ser dividido em 12 meses, o mês, como a gente escolheu ali na tela, né? A gente pode ver, olha aqui, a professora me põe o mês de junho. Isso. Mês de junho é dividido em dias da semana. Uhum. Né? Empresta um pouquinho aqui, professor. Né? São divididos em dias da semana. Olha lá. E cada, então, domingo, segunda, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira e sábado, certo? No calendário, a gente usa, professora Mirta, somente a inicial. Eu ia perguntar isso para você, professora. Né, do dia da semana. Então, deixei ele menorzinho lá na tela, para vocês aí em casa poderem ver melhor. Ó. O D significa domingo. O S, segunda-feira. Uhum. Por quê? Porque é a inicial da semana. Do nome. Certo? Do nome da semana, do dia da semana, né? O T, para terça-feira. Q, quarta-feira. Q, quinta-feira também, porque as duas palavras iniciam com a mesma letra. O S, para sexta-feira. E S também para sábado. Os 7 dias da semana, certo? São 3 que iniciam com a letra S. Com a letra S, segunda-feira, sexta-feira e sábado. Uhum. E 2 com a letra Q, quarta-feira e quinta-feira. Para colocar esses nomes ali no calendário ficaria muito grande mesmo, né, professora? Por isso, só a letra inicial no calendário. E além dos dias da semana, a gente também tem os números no calendário, né? Que vai... Aqui, como a gente está mostrando o calendário do mês de junho, vai do dia 1º, ou dia 1, né? Se a gente for contar dia 1, que a gente também chama de dia 1º, porque é o primeiro dia do mês, né? Do dia 1 até o dia 30 de junho. Esse mês vai até dia 30. Certo. Certo?
Então, professora Mirta, eu vou fazer uma pergunta para você. Certo. Para você e para as crianças que estão lá em casa. Olha só. Em qual dia da semana inicia o mês de junho? Se for observar o calendário, né? Pode dar uma olhadinha aqui na tela, né? O calendário do mês de junho. Em qual dia da semana inicia? Eu já sei. Já? Vamos dar um tempinho para eles pensarem? Só um tempinho para as crianças também pensarem lá. Professora Mirta, já sabe qual dia da semana inicia o mês de junho? Sabe, professora Fernanda, que olhando, a gente precisa olhar no calendário, certo? Sim. Eu sabia porque aconteceu uma coisa muito interessante na minha vida, de maio para junho. Certo. Eu faço aniversário dia 29 de maio, que foi numa sexta-feira. No mês anterior. De maio. Os meus filhos fazem dia 30 de maio, que foi num sábado. O mês de maio é um mês que tem 31 dias, que foi no domingo. Então, iria começar numa segunda-feira. Mas eu sei isso de cabeça por conta dessa história que apareceu nos meus últimos dias, do final de maio para o mês de junho. Mês de junho. Mas se você não soubesse... Teria que olhar no calendário. No calendário. Com certeza. E qual dia começa? Segunda-feira. Na segunda-feira? Isso mesmo. Então, vamos lá. Presta aqui, professora. Então, na segunda-feira, o primeiro S do dia da semana. Como é que a gente sabe? Pois é, isso que a gente tinha falado aquela hora, que esse, os dias da semana são segunda, é domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado. Isso. E a gente comentou que tinham três letras que iniciavam com S e dois com Q. Então, como que a gente vai saber que esse primeiro S é de segunda-feira? Segunda-feira, porque vem logo após o domingo. Daí terça, quarta, quinta, sexta-feira e o sábado. Tem essa ordem nos dias da semana também. Então, por isso né? que a gente consegue localizar qual é o dia certinho, isso né? Mesmo. Por conta da ordem, né? Que a segunda vai vir sempre após o domingo. Isso mesmo. E então, primeiro dia de junho foi uma segunda-feira. Segunda-feira, né? Inicia o mês de junho do ano de 2020, inicia na segunda-feira. Certo. Certo? Agora eu quero perguntar para você, professora, em que dia da semana terminará o mês de junho? Vou contar um tempo? Qual dia da semana termina? Isso mesmo. Eu vou olhar o calendário, os estudantes lá em casa também vão dar uma olhadinha para descobrir e a gente já volta. Então, voltando, a professora Fernanda, lembra a pergunta? Em qual dia da semana termina o mês de junho? O mês de junho vai terminar, ali termina nesse calendário, olhando aqui, né? Eu tenho que observar os dias, que você já respondeu, que começa no dia 1º, segunda-feira. Uhum. Como o mês de junho tem 30 dias, né? É o último dia do mês, então... Eu vou até o último dia e vejo o dia da semana aqui, ó, professora Mirta. Certo. Dia 30 é na letra T. Como tem domingo, segunda, terça-feira, o mês de junho termina na terça-feira. Certo. Isso mesmo. Certo? Então, olha lá, letra T, terça-feira. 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 Certo, isso mesmo. Então, é importante a gente sempre olhar... No calendário, porque às vezes a gente consegue lembrar, mas no calendário a gente se organiza melhor, né? O calendário ajuda a gente se organizar no tempo. Isso mesmo. Que invenção boa, hein? Mas agora eu quero saber se você sabe o dia do aniversário da professora Simone. Ah, é aquela professora que trabalha com a gente, né? Que trabalha junto com a gente, olha lá. A professora Simone faz aniversário no dia 7 de junho.
Certo. No ano de 2020, seu aniversário será em qual dia da semana? Ah, já sei. Já sabe? Uhum. E será que as crianças lá em casa sabem? Vamos dar um tempinho. Vamos dar um tempinho. Vocês aí em casa conseguiram descobrir o aniversário, qual o dia da semana aniversário da professora Simone? Professora Mirta, você conseguiu descobrir? Aham, caiu num domingo. Domingo? É, domingo, dia 7. Isso mesmo, né? Dia 7, aqui era só a gente olhar o dia 7 do mês de junho, que está no domingo. Isso mesmo. Tudo bem, o de domingo. De domingo. Então agora vamos pensar em, vou passar uma outra situação para você, professora, para você e para as crianças. É, se a última aula de sábado foi no dia 20 de junho, quantos dias irão passar até o próximo sábado? Deixa eu pensar um pouquinho. Se a última aula de sábado foi no dia 20 de junho, quantos dias irão passar até o próximo sábado? Isso. Então, eu preciso achar no calendário dia 20, né? Foi no sábado, e contar quantos até o próximo para saber qual é o dia, certo? Isso mesmo. Vamos dar um tempinho? Vamos dar um tempinho para as crianças. Sei a resposta, professora. Sabe? Sei, não, sim. Então vamos lá, vamos. Vamos olhar lá o calendário mês de junho. Se a última aula de sábado foi no dia 20, então eu marquei lá na tela, ó, dia 20, né, de junho. Quantos dias irão passar até o próximo sábado? Eu sei que o próximo sábado, olhando no calendário, sei que é sábado, dia 20, o próximo sábado vai ser dia 27. Isso? Isso mesmo. Então, vamos contar para ver quantos dias irão passar, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dias. Isso mesmo. Né? Até o próximo sábado, 7 dias. Isso mesmo. Então, se a gente teve uma aula dia 20 de junho, a próxima passarão 7 dias, que será no dia 27. Isso mesmo. Uma semana. Isso 7 mesmo. Dias, uma semana. Isso mesmo. Caio. Ah, aquele nosso colega que passa nas aulas, né? Nosso colega, né, que tem acompanhado as aulas, faz aniversário no dia 1º de julho, professora Mirta. Se hoje fosse, vamos imaginar, vamos pensar assim, se hoje fosse 25 de junho, quantos dias faltam para o aniversário do Caio? Certo. Para ajudar, a gente vai olhar o calendário. Isso que eu ia falar. Tá? A gente precisa da ajuda do calendário. Até porque, professora... O aniversário dele não vai ser no mês de junho. É o outro mês. É o outro mês. Né? Olha lá, aqui, se hoje fosse dia 25 de junho, certo. Olha lá na tela, né, professora? E o aniversário do Caio é dia 1º de julho. Então, vamos usar os dois calendários para ajudar a gente. Vou marcar lá, ó. Deixar marcadinho dia 25 e até o dia 1º, quantos dias? Certo. Deixa eu pensar e vamos dar um tempinho para as crianças pensarem também? Também. Então tá certo. Thank you.
descobrir, professora Mirta? Sim. Vocês lá em casa conseguiram descobrir também? Então, se hoje fosse dia 25 de junho, quando é o aniversário do Caio? Qual dia da semana é o aniversário do Caio? Se ele faz aniversário 1º de julho? Hoje, dia 25, 1, 2, 3, 4, 5, 6 dias. 6 dias faltam para o aniversário. Porque vai passar o dia 20, do dia 25, passa o 26, dia 27, 28, 29, 30, acaba o mês de junho. E começa o mês de julho, 6 dias. 6 dias faltam. Certo? Mesmo. Então, os materiais foram pedidos, né? Vamos começar uma ideia de fazer um calendário? Calendário do mês de julho que a gente vai fazer, né? Uhum. Vamos lá, então. Então, vamos precisar de uma folha sulfite, né? A minha é colorida, mas a das crianças pode ser a branca, não tem problema nenhum, tá bom? Certo. Então, usar a régua que a gente pediu e o lápis de cor, mas eu vou fazer com a canetinha para parecer melhor lá para eles, tá bom? Certo. Então, vamos lá. Com a folha em pé, melhor deitadinho. Deixar a régua assim, a gente faz seis. Deixa eu conferir acho lá que no teu quadro. Acho que não para colocar o nome do mês. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis? É, deixa um espacinho em cima, então. Então, vamos lá. Vou deixar um espação, ó. Vou fazer até o final, ó. Um. Dois. Três. Do tamanho da régua, tá, professora Mita? Uhum. Quatro. Cinco. Seis. Isso. Certo? Uhum. Daí aqui em cima, eu vou escrever o mês de julho, tá? Julho. Ju. Do ano de? 2020. 2020. Deixa eu mostrar para eles lá como que ficou por enquanto. Mês de julho. Tá? Certo. Quantos dias tem na semana? Sete. Sete. Então agora eu vou fazer sete colunas. Colunas. Uhum. Também do tamanho da régua ali, tá? Para ficar mais fácil, né, a medida. Uhum. Um, dois, um pouquinho maior. Três. Quatro. Cinco. Seis, sete. Isso. Vou mostrar de novo para eles verem lá. Sobrou um pedacinho, uhum, né, professora Mirta? Eu vou dobrar aqui, ó. Vou deixar dobradinho pra gente não confundir. Isso mesmo. Tá? E lá no primeiro quadradinho, agora, a gente vai colocar os dias da semana. Uhum. Então, a letra D... Sempre com uma cor diferente? Uma cor diferente, porque é quando começa no a semana. Primeiro dia da semana, uhum, né? Uhum. Daí o S de segunda. Segunda. Terça. Q de quarta. Uhum. Q de quinta. S de sexta. E S de sábado. De sábado. Uhum. Olha lá como ficou. Isso mesmo lá, ó. Na tela, né? Segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado. E qual dia começa julho? Lembra? Que é aniversário de quem? Do Caio. Do Caio. Do Caio. Começa em que dia? Dia 1º. Então, no meu calendário aqui também, eu vou ter que procurar. Então, domingo, segunda, terça, quarta. Para colocar o 1, uhum, né, que é o primeiro dia do mês. Isso mesmo. E daí eu vou preenchendo os demais, né? Isso mesmo. Dois. Três. Quatro. 5, 6, 7. Deixa eu mostrar para eles lá, professora Mirta, como ficou. 7. Né? Certo. Vamos ver lá na tela agora para preencher os demais? Vou colocar os outros números. Então, 8, que vai cair numa quarta-feira. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, dia 27,
28, 29, 30 e 31. Porque então, o mês de julho tem 31 dias. Vamos dar um tempinho para as crianças terminarem o calendário deles e você gente, também termina aqui. Eu termino o meu e as crianças lá deles. Thank you.
conseguiram terminar o calendário? Se vocês não conseguiram, pode terminar depois, né? Com a ajuda do calendário, de um adulto, né? Para ter como referência. Não tem problema. Deixa ele aí do ladinho que daqui a pouco a gente vai conversar um pouquinho sobre ele, ok? Então, vamos lá. Uma parte do livro, O Tempo, que foi lido durante a semana, né? Pelas professoras Sirlene e Ana Paula. O tempo da gente é agora. É o tempo presente. E a gente nem sente. Durante o dia, professora Mirta, a gente faz várias coisas também, né? Que passam o tempo. São períodos do dia. Manhã, tarde, e noite, né? Também são passagens do tempo que a gente percebe, né? Então, o que a gente pode fazer? Brincar, né? Ou a gente arruma o quarto também, lava as mãos. Lavar as mãos a gente não faz só num período do tempo, não faz só de manhã, só agora, à tarde. Agora, na época da pandemia, a gente tem que lavar muito, né, professora Fernanda? Muitas vezes. Muito cuidado. De manhã, à tarde, à noite, várias vezes, não é mesmo? Isso mesmo. Brincar. Será que a gente brinca de manhã ou brinca à tarde? Conforme o horário que a gente vai para a escola, eu acho. O horário da escola, o horário que está assistindo a videoaulas também, né? Então, a gente brinca de manhã ou à tarde. A mesma coisa arrumar o quarto, né? Que mais? Estudar. Pode ser pela manhã ou à tarde. Ou à tarde. Jantar. A maioria das vezes é à noite, né, professora? Jantar, eu acho que é só no comecinho da noite. À noite, né? Começo da noite é sempre o jantar, sempre à noite. E dormir? Normalmente, a gente janta e vai dormir. E tem vai algumas dormir. Pessoas que tiram uma sonequinha durante o dia, mas normalmente é à noite. É à noite, aquele sono profundo à noite. Isso mesmo. São coisas que a gente faz manhã, tarde ou noite, certo? Então vamos lá, crianças, peguem o caderno de vocês, anotem lá a data de hoje, aula 10, e vocês vão desenhar ou escrever alguma coisa que vocês fazem, né? Que a gente pode fazer pela manhã, à tarde ou à noite, né? E à noite, na verdade. Bom, copie lá no caderno de vocês e logo nós voltaremos. Thank you.
Copiar, registrar algo que vocês fazem pela manhã, tarde ou noite? Lembram que a gente fez o calendário, agora há pouco a gente construiu o calendário com vocês? Vocês vão usar então este calendário, professora Mirta, as crianças lá, e vão registrar no mês de julho o que eles fizeram, né? O que foi mais significativo, mais importante naquele dia. Então, dia 1º de julho, anota o que fez, dia 2 faz o desenho, ou escreve, né? Quando chegar o mês, né? Porque estamos em junho. Quando chegar, pode marcar lá todos os dias o que fez de mais importante. No mês de julho. No mês de julho. Bacana. Voltando na escola, a professora vai, verificar também, né? Isso mesmo. Importante, né? Que a gente registre o que a gente faz. Alguns acontecimentos importantes, né? Isso mesmo. Então, agora vamos pensar, professora. Você falou pra gente, e a gente tava conversando muito sobre o calendário, né? Certo. O calendário, ele é um tempo de 30 ou 31 dias do mês. E agora há pouco você falou em relação ao dia. Certo. Certo? Que o dia... Porque a gente dividiu o calendário em dias da semana e durante o dia, tempos do dia. Isso manhã, mesmo. Tarde e noite. Como será que a gente pode medir esses intervalos de tempo ao longo da nossa vida, professora? Ao longo do dia. É. No período da manhã, isso tarde mesmo. E noite. Uhum. Tá. Como será? A gente fez toda aquela divisão que a gente explicou, né? Uhum. E agora vamos pensar ao longo do dia. A gente pode usar o relógio também. Uhum. Né? Qual relógio que a gente mais utiliza? O celular. O celular, né? Para saber a hora de levantar, a hora de ir para a escola, a hora do almoço. Normalmente é o celular que a gente coloca para acordar, né, professora? Isso. Uhum. Os números, que a gente pode utilizar também os números para... A gente usa mais os números quando a gente vai brincar. Uhum. Uma brincadeira, né? Pique-esconde, por exemplo, né? A gente tem que esconder e contar para dar o tempo da pessoa se esconder. Isso mesmo. Uhum. Isso. Ampulheta. A ampulheta, que também mede o tempo. A gente tem até uma, tem aqui, uma, né? Pequenininha. Aqui. Né? Ampulheta para medir o tempo. Isso a gente utiliza muito em jogos, né? Em jogos. Esse é mais em jogos e brincadeiras também. Uhum. E o relógio, muitas vezes, de pulso ou de parede. De parede. Uhum. Isso mesmo. Então, o tempo dá para contar. É só pegar um relógio e olhar, né? Uma outra parte do livro das nossas professoras. Uhum. E você sabia, professora Mirta, que em Curitiba nós temos muitos relógios? Uhum. Muitos. Eu trouxe aqui alguns relógios que estão no centro da cidade, mas nos bairros também tem relógios, tá? Certo. Vou mostrar algum para vocês aí em casa também, dá uma olhadinha lá na tela. Esse é o relógio que fica na rodoviária para ajudar os viajantes a se localizarem, saberem a hora de pegar o ônibus, uhum. né? O tempo de pegar o ônibus. É importante, né? O relógio que fica na catedral, na Praça Tiradentes. Na Praça Tiradentes, né? Aqui foi tirada uma foto bem próxima, mas se você passar pela praça, o relógio fica lá em cima na uhum. catedral.
Esse é o relógio da Rua das Flores, ou da Rua 15 também. Foi o primeiro relógio digital que aparece números, ele não tem ponteiro, ele aparece números. Como do celular. Então. Como do celular, isso mesmo. O relógio da Ferroviária. Que é ali perto do Shopping Estação. Do shopping. O relógio de sol, que fica também na Praça Tiradentes, aqui na tela também. Né? Ah, é o relógio que as professoras fizeram, né? Relógio que a professora Sirlene e a professora Ana Paula fizeram, né? Pediram para as crianças construir o relógio de sol. O relógio que fica na Santa Casa, ali na Praça Rui Barbosa. O relógio das flores, né? Também no centro da cidade, então é chamado relógio das flores porque ele é todo florido. E o relógio da Rua 24 Horas, que marca intervalos de 24 horas, certo? E é um relógio grande, né, professora? Esse ele tem... Lembra que a professora, as professoras comentaram que os relógios se colocam até o número 12, mas esse ele tem as 24 horas, as 24 horas. Mas é grande, né? E existem também diferentes tipos de relógio, tá? Então, nós temos o relógio... Aqui nós trouxemos alguns. Mostra lá, então, professora. Ó, nós trouxemos relógio... um relógio de pulso. De pulso. O relógio de bolso. Relógio de bolso era muito utilizado, né? Hoje? Nem, não é muito, não. O celular. Celular. E o despertador. Nós trouxemos que era, também. É, que era, é uma coisa que hoje a gente quase não utiliza mais, né, professora? Porque a gente utiliza muito. Nós trouxemos aqui. Utiliza muito o celular. Nós trouxemos alguns relógios. Só para mostrar para vocês. Aí em casa vão fazer agora, vão registrar no caderno o desenho de um relógio, ok? Fica como uma tarefa para a próxima aula, tá? O desenho de um relógio, ok? Vamos ver se a gente conseguiu cumprir a nossa rotina? Vamos. Materiais, a gente separou? Sim. Recordamos a aula anterior da professora Sirlene e da professora Ana Paula? Sim. Sim, né? Que elas falaram de medidas e tempo. Fizemos atividades com calendário, construímos o calendário e deixamos tarefa também para eles preencherem o calendário. E atividade com o relógio, que nós mostramos para vocês o relógio para desenhar o relógio, certo? Eu acho que sim. Olha só, o Max apareceu para dar um recado para nós, lembrar nós de alguma coisa, professora. Qual será o recado do Max? Vamos dar uma olhadinha? O que será que ele está pensando? Ah, o que ele está dizendo? E se for pra gente sair de casa, se não é pra ficar em casa. Não sair, né? Mas se precisar sair pra usar a máscara. A máscara. Então aqui, gente, nós também vamos nos despedindo, tá? Com vocês. Passando um álcool em gel novamente, porque a gente usou passador, os materiais. Isso. Eu peguei os materiais, você também, né? Pra pegar a máscara. Então vamos passar o álcool em gel, pegar a nossa máscara. A gente queria ter vocês hoje. Isso mesmo. Tchau, pessoal. Eu tenho que arrumar o meu por causa do óculos aqui. Tchau, pessoal.